Olá, povo lindo de Deus. A paz do Senhor Jesus e que Jesus encha a tua vida, encha teu viver, encha tua casa de saúde, de paz, alegria, prosperidade que é de Deus. Obrigado por tudo que vocês têm feito na nossa vida. Obrigado de verdade. Eu nunca vou deixar de agradecer, porque eu agradeço no joelho, orando, buscando a Deus. Agradeço fazendo o que é certo, usando tudo que me abençoam da maneira correta, não em coisas ou bens materiais, mas usando em vidas, em pessoas e também na minha vida e na vida da Andrea. Todo homem deseja ter alguma coisa de bom na vida, né? Mas tudo que é de Deus vem na nossa mão. E quem tem Jesus não precisa de sorte, não é sorte, não é o dinheiro que faz, é Deus. Deus, ele faz milagres na vida daqueles que buscam a Deus de verdade. Então, louvado seja Deus pela vida de todas as pessoas que vivem e contribuem na minha vida e na vida da Andrea. Obrigado e continue nos ajudando, porque você pode ter certeza que você vai se decepcionar com a minha vida, não. Com fé em Jesus, eu prefiro morrer, prefiro a morte, prefiro que Deus me mate e me leve. Do que usar o seu dinheiro, usar a sua vida, usar a sua fé, usar as coisas que você tem feito por mim em prol do mundo e das coisas do mundo e do que não presta. Louvado seja Deus. Então, pessoas aí, sabem, todo mundo sabe que o meu canal é para pessoas que são gays, travestis, famílias que têm esse tipo de comportamento, relacionamento, pensamento. As pessoas que vivem essa vida homoafetiva, né, na homossexualidade, no lesbianismo, né, pessoas que têm parentes, tios, sobrinhos, amigos, isso é o tempo todo as pessoas me procurando uma orientação, né, a procura de como sair dessa vida. Eu sou Flávio Amaral, todos me conhecem, eu sou casado com a Andrea já há 3 anos. E vai fazer 6, 9, 15, 18, 20. Eu nunca vou me separar da minha esposa. Porque Deus não vai deixar. E porque eu não quero. Eu nunca vou me separar da minha mulher, jamais. Flávio, eu tô há tantos anos na presença de Deus. As pessoas falam comigo. Eu jejuo, eu oro, eu busco a Deus. Eu faço tudo. Tem uns que são casados, namorados, noivos. Beijam na boca, amam suas namoradas, gostam, sentem-se bem dela, mas continuam desejando o homem. E uns me atacam dizendo que eu sou um mentiroso, um falso, hipócrita. Nada disso. Olhe bem para mim. Eu não tenho nem a cara de falso e mentiroso, irmão. Eu sou muito verdadeiro, honesto, sincero, íntegro. Eu sou de Jesus. Pastor Flávio, missionário Flávio, irmão Flávio, como eu faço para deixar de gostar, de desejar, de querer? Você tem uma mulher, você tem um marido, você que é homem, tem esposa, ou namorada ou noiva, você que é mulher, tem um marido, um namorado, um noivo, você que sente desejos pelo mesmo sexo, você precisa se esforçar. Não, um cara ligou para mim e disse: Pastor, ore por mim porque eu me masturbo demais. Não vai adiantar eu apenas orar. Posso orar, apresentar a Deus, declarar a vitória, profetizar, Deus me usar em revelação, porque eu sou um homem de Deus usado. Mas você tem que quietar a mãozinha, sair da pornografia, da frente da televisão, tomar banhos mais rápido, parar de se esfregar demais, de se tocar demais. Flávio, como é que eu faço para gostar de mulher? Se entregue para sua mulher, cara. Você fazia tantas coisas abomináveis no mundo, tocava, fazia com a boca, oral, com a mão, né? Não quero ser tão diretamente que chega a ser vulgar e chulo demais. Mas a pessoa tem nojo de uma vagina, de tocar a mão, tocar a boca, de pegar, de cheirar. Quando a vagina é limpa e cheiroso. Às vezes tem vergonha, medo, nojo de beijar a boca de uma mulher, mas beija um homem barbado, com barba, espinhento.
Aí isso é pensamento, atração. Você que conhece Jesus, você já tem a mente de Cristo. Você tem que lutar, porque eu já não sinto mais os desejos homoafetivos. Eu não tenho vontade de fazer sexo anal, nem ser passivo ou ativo. Eu não tenho vontade de fazer oral, nem fazer em mim, nem fazer em ninguém. Não gosto, não quero, tenho nojo. Isso é bíblico. Ezequiel 36, 31 diz que você vai ter nojo de todas essas práticas, de todas as abominações, de tudo que você já fez de errado. E é errado. É toda forma de amor, mentira. A única forma de amor correta é o amor de Deus, ágape. E o amor eros é da carne. O amor filos é o amor da família. Isso, toda forma de amar é correta, não é não. Deus deixou o homem para largar sua família, seu pai e sua mãe, constituir uma nova família. Sua mesmo, mulher, deixará o homem, seu pai e sua mãe, e se unirá à sua mulher. Pronto! Para que que você fica achando artimanha nas televisões, nas mídias, nas igrejas inclusivas, cheias de cão, de demônio, mentirosas? Falam em língua, falam línguas estranhas, língua estranha mesmo, língua do diabo. Essas igrejas do inferno, mentirosas. Hipócritas, mentirosas, pregue o amor já foi pregado na cruz, eu já falei isso dezenas de vídeos. Você precisa se esforçar para servir a Deus e também para amar o seu cônjuge. Precisa se entregar. Quantas vezes, às vezes eu e a Andréia vai fazer namoro, vai namorar, hein? Aí entra naquela rotina. Aí às vezes esfria, não, acende a luz. Vamos ficar pelado na frente do outro. Vamos se elogiar, vamos se amar, vamos se beijar. É, eu gosto de entrar nessa intimidade. Você pode. Às vezes, né, a rotina, o cansaço, muita obra de Deus na nossa vida. Não, não, mas já tem 2, 3 dias, 4 dias que a gente não faz. Então vamos namorar. Então eu começo beijando minha esposa dos pés até a cabeça. Namorando, tira do pensamento, trabalha seu pensamento, tira da sua mente só pornografia, imoralidade, desejo imoral e perverso. Comece a pensar em Jesus. Você entendeu? Ai, na hora do sexo pensar em Jesus? Não! Na hora do sexo você pensa naquela mulher que está do seu lado. Ou você que é mulher, pensa naquele varão. No mundo a gente faz tantas coisas terríveis, dentro de casa não quer fazer. Só não faça sexo anal, porque sexo anal é pecado. Com homem ou com mulher é pecado, é sodomismo. O ânus não foi feito para ser penetrado por nada, nem por ninguém. O ânus foi feito para defecar. E chega a ser nojento essas práticas. É nojento, é imoral e é falta de higiene. É anti-higiênico. Você pode sim desejar uma vagina, desejar uns seios, você que é macho. E você que é fêmea, mulher, pode desejar um órgão genital masculino, pênis, o peitoral de um homem, a boca de um homem. Você pode, deve se esforçar. Você precisa se esforçar para conhecer o seu cônjuge. O corpo, essa a Bíblia diz, o corpo do marido é da mulher. O corpo da mulher é do marido. Não é tão difícil e complicado assim. Você tem que decidir, você tem que se esforçar. Oração. Orar não é suficiente. Oração. Oração. Você ora e se joga. Se entrega. Por que que as pessoas não firmam em Jesus? Porque está com Deus e com o mundo. Por que que as pessoas não vivem no adultério, na fornicação, masturbação? Porque além de estar casada, ainda está no pecado. Meu Deus, que carne imunda! Castiga tua carne no jejum e na oração que quebra o jugo e neutraliza a maldição na sua vida. Faça a obra do Senhor. Se dedique às coisas de Deus. Que Deus vai honrar você. Como eu devo, pastor, passar a amar a minha mulher ou amar o meu cônjuge? Se entregando para ele em amor, sendo carinhoso, se quebrando a ti mesmo. Esmurra sua carne no jejum e na oração. E vá se entregar no sexo, no amor. Eu hoje faço sexo e amor com a minha esposa. E é uma delícia. E eu amo a minha mulher.
Eu gosto, é cheirosa, é deliciosa, maravilhosa. E eu tenho nojo de toda a prática imoral que eu pratiquei no mundo, sim. E essa é a minha resposta para quem quer ter um relacionamento correto diante de Deus. A homossexualidade é pecado e não adianta mudar a lei, não. Ela continua pecado. É bem diferente de homofobia. Homofobia é crime de agressão física e crime de matar, lesão corporal. Isso é homofobia. Mas eu não é isso que eu estou pregando. O que eu estou pregando aqui é que você pode ser homem, pode mudar, pode escolher. Se eu quis virar homem, transar, fazer sexo com a minha esposa, o que tem de errado nisso? Ah, porque você não acredita? O problema é seu, rapaz. O problema é seu. Quem não acredita é o problema. Eu continuo amando a minha mulher do mesmo jeito. No fundo, no fundo, no fundo, no fundo, eu quero cada vez mais ser homem. Ah, porque no fundo, no fundo, dá o brioco, vai pro Satanás, demônio, da língua podre. Não dou brioco, não, meu brioco é pra cagar. Meu brioco é para defecar. Cara de pau, mentiroso. As pessoas querem viver uma sujeirada, querem que todo mundo aceite e seja igual. Sai pra lá, diabo. Sai pra lá, cão. De jeito nenhum. Não dou brioco, não pego em brioco, não pego em pênis, não dou meu pênis pra ninguém. Pra minha esposa, o meu corpo é dela. E ela me ama, e eu a amo, e nós somos marido e mulher, uma só carne. Então, se você não acredita, o problema é seu. Vai viver sua vida. Deixa de ser imoral, perverso, mentiroso, enganador. Ah, um homem não pode virar homem, eu tenho que ser transex. Eu sou transformado pelo poder de Jesus Cristo. E aprendam a respeitar também quem quer mudar de vida. Porque não existe lei, nem vai existir. Se existir, ela não... isso é uma ditadura e é podre que obrigue um homem a ser gay. Ah, é? Eu sou obrigado a ser gay? Eu sou obrigado a ser travesti? Sou? Onde está escrito isso? Sai pra lá, diabo. Sou obrigado, não. Eu sou obrigado a ser o que eu quiser. E eu quero ser homem de Deus. E vou morrer assim. Tem 13, vai fazer 13 anos. Que eu sou homem de Deus e vou viver mais 13, 13, 13, 13, 13 até o fim da minha vida. Eu morrerei homem de Deus, marido de uma só mulher. Minha esposa se chama Andréa Castro Amaral. Tem meu sobrenome. E eu transo, faço sexo com a minha pototinha. E amo demais, tá? Amo demais. Beijo, amo, cheiro a minha pototinha, viu? Faço sexo com ela. Só não faço anal. O resto dentro de quatro paredes é eu e ela e os anjos ao redor. Beijo no teu coração. Compartilhe esse vídeo, ore por mim e abençoe minha vida do jeito que Deus colocar no teu coração. Porque Deus vai te honrar ou eu não sou profeta. Beijo na tua vida.